Oi, pessoal, estou aqui iniciando o vídeo em casa. Até ergui uma roupa aqui para vocês verem como é que tá o tempo. Chovendo, chovendo. Tô gravando segunda-feira. Ai, que dia é hoje, carinho, que eu tô perdida. Não lembro mais, 27? 27. 27 de maio. Já vamos para um mês, né? Da tragédia que tá acontecendo aqui, porque ela não parece que não termina nunca essa função. E hoje nós vamos para a cidade, já que tá chovendo, nós vamos para a cidade, nós vamos comprar mais edredom, mais mantinha, mais pantufa, que tá terminando, terminou, não tem mais nenhuma, né? Não tem mais. Não tem mais nenhuma pantufa. Meia nós já compramos, a gente mais pro final do vídeo a gente mostra as meias também. Graças a Deus a gente tá conseguindo comprar bastante edredom, com preço bom, porque o povo tá precisando. Tá vindo muita roupa, calçado tá vindo pouco. Calças de homem tá vindo pouco nas distribuições, a gente tá acompanhando mais ou menos, né? A gente tá conseguindo ver. E edredons, roupas de cama, lençol, não tá vindo nada, tá muito difícil de conseguir lençol, tá uma guerra, sabe? Mas então hoje a gente vai fazer isso, vamos ver o que a gente encontra. E eu queria mostrar aqui também que a gente tá conseguindo algumas roupas usadas, a gente tá ganhando também roupas usadas para entregar. E elas, as camisas social vieram com algumas, vieram com os colarinhos sujos, então a gente... Às vezes fica só de um tempinho guardado no cabide, ela já fica amarelada, né? Então ontem, que foi domingo, eu passei o dia lavando roupa. Aqui tem uma parte só. A máquina tá cheia ainda, lá no galpão tá cheio. Eu só queria mostrar pra vocês ver como a gente tá fazendo tudo com muito carinho, sabe? Todas essas camisas eu fiz lavar. Umas estavam um pouco amarrotadas e as outras só com o colarinho assim, né? Umas tinham umas manchinhas de guardado, alguma coisa. Então eu fui lavando todas, depois eu vou mostrar como é que eu tô dobrando todas com muito carinho. A gente passou no amaciante, vai ficar muito bonito. Mas olha só, gente, as chuvas de São Miguel são assim, elas vão um mês inteirinho. Alguns anos com muita intensidade, outras com menos intensidade, né? Então esse ano foi atípico, foi muito forte demais. E aconteceu o que aconteceu aqui no Rio Grande do Sul. E isso vai longe, muito longe, muito longe, até que tudo se recupere e se estabilize, né? E aí alguém veio me pedir um carinho aqui e eu não tinha nem visto. Ele tá com medo porque meu marido ligou a caminhonete, vai passar. Vamos caminhar mais pra cá, carinho, um pouquinho. Gente, não repare aqui, a nossa casa tá assim, ó. Aqui tem são coisas de pessoas que perderam, que entrou nas suas casas as águas, né? E elas salvaram alguma coisa. E assim, ó, gente, vou vir mais pra cá, que é mais clarinho. Hoje a gente tá com o coração partido também. Mas a parte mais difícil, as horas mais difíceis, eu vou fazer carinho aqui nas orelhas, tu gosta? As horas mais pesadas já passou, porque a nossa Maia se foi, ela fez a partida dela de manhã. Quem acompanha a gente no canal há tempos, lembra de quando a gente adotou esses três gatos, os três irmãos? Sim, gente, os três irmãos. Fica aqui, o Calu já vai ficar ali quietinho. A Karina estava vindo para casa e tinha uma caixa de papelão no chão com três gatinhos, quase morrendo. E aí a Karina trouxe e era o Frajola, a Pipoca e a Maia, filhotes bem pequenininhos. Só que a Maia sempre foi pequenininha, a Maia nunca desenvolveu muito bem, sabe? Mas essa noite, então, foi de noite porque nós encontramos ela de manhã. Ela fez a partida dela, eu acho que ela cumpriu a missão dela aqui. A gente logo entendeu, a gente sofre com isso, mas a gente logo compreendeu que faz parte, é um ciclo. E a gente não pode ficar sofrendo, chorando, chorando por causa de um ser, uma vida que se foi. Todos nós temos um tempo aqui na Terra e se a gente ficar chorando, ela não faz a partida dela direitinho como tem que ser. Então deixa ela aí, a gente precisa libertar ela, né? E cuidar muito bem dos que estão aqui e daqui a pouco, né? Sabe-se lá. Coração é grande, né? Vai que a gente pega mais um, não sei. Mas enfim, por enquanto nós estamos pegando, comprando ração. E pegando, eu falo que a gente é uma força de hábito. Pega, pega ali, pega aqui. A gente está levando ração para os cães e para os gatos das famílias que estão com os seus cães e gatos, com essa chuvarada que não para e estão com as casas perdidas e tudo mais. Então a gente está ajudando nessas partes também. Aqui, ó. A gente não tá gravando tudo, pessoal, porque é impossível. Até me perguntaram esses dias no vídeo. Vai, meu amor, que eu vou ter que sair de casa. Vai procurar um lugar quente para dormir. Esses dias a gente tava fazendo entrega e a gente passou por dois cachorrinhos. Um caramelo
E um pretinho, o pretinho tava deitado na areia e a gente brincou um pouquinho com eles lá. E daí nos comentários as pessoas me perguntaram, Ivone, mas esses cachorros estão abandonados, não tem dono? Tinham sim, eram justamente as pessoas que estavam ali que a gente entregou os donativos, né? E para eles também ficou as ração, ficou tudo lá para eles. Só que a gente não grava tudo, pessoal. A gente não tem como gravar tudo que acontece, né? Mas enfim, tu tá sentindo saudade da tua mana? É, que coisa, né? Bora lá então, bora seguir o dia, que é assim mesmo que funciona, né? E o trânsito de Estrela Lajeado tá assim, desse jeito. Já estamos a 15 minutos, mais ou menos. Mas ainda falta um bom trecho. E é desse jeito que tá, mas graças a Deus tá fluindo, não tá tudo trancado mesmo, né? Ainda bem. Quase uma hora depois conseguimos chegar, gente, bastante trânsito, afunilou bastante, mas deu pra gente chegar em Lajeado. Aqui nesse atacadão, dá pra ver que é um atacadão aqui, ó, um bazar, tem de tudo junto. Eu gosto de vir nesse shopping. Aqui a gente conseguiu mantas com estampas diferentes. Cada vez que a gente sai pra comprar mantas, a gente encontra cores, estampas diferentes. A gente tá amando fazer essas compras. Olha que lindo esse aqui, olha só. E aí a gente já conseguiu também mais um pouco de chinelo de pele, masculino e feminino, unissex, tem de tudo aqui. Tem essas pantufinhas também. E agora bora procurar toucas e mais algumas coisas que a gente quer encontrar hoje. São edredons. Voltando para casa, já passa das 6 horas da tarde e o congestionamento continua. Mas faz parte, tudo vai ficar melhor, não vai demorar muito, mas tá difícil de ir de uma cidade para outra. A gente, em tempos normais, a gente faz em 10 minutos. E agora a gente tá levando, dependendo das horas, a gente leva até uma hora para chegar, pra fazer essa travessia. Mas tá tudo certo. Bora lá, estamos com a van cheia de mercadoria. Pronto, chegamos em casa, olha a situação da nossa van, tá desse jeito. Agora é só descarregar, graças a Deus chegamos bem, demorou muito, por isso que tá tudo escuro, tá noite já. Mas agora vamos descarregar e organizar. E agora já amanheceu, gente, já é 9 horas da manhã, nós chegamos ontem escuro, mostramos como é que tava o estado da van, né? A gente só descarregou e hoje meu marido foi levar ela na autoelétrica para arrumar. Nós chegamos em casa sem bateria quase, já não tinha mais iluminação, foi um perrengue, mas chegamos bem, graças a Deus. Aí a gente só descarregou e não gravamos mais nada, mas aqui está, lá dá para ver, ó, são 10 edredons que a gente conseguiu. Na mesma promoção dos primeiros, a gente conseguiu mais 10, eu acho que agora já não tem mais, mas vamos ver se a gente consegue comprar mais ainda no mesmos valores. Compramos também mais 50 travesseiros, sumiu nosso sofá. A gente nem tem tempo também de estar usando o sofá, né? Sobrou apenas... Oi! Que foi? Meu Deus, pode gritar que ele não acorda. Agora que eu vi que ele tá dormindo ali. Sobrou só uma poltrona. Essa mala é roupa de criança, que eu já lavei ontem. Anteontem era domingo. Domingo eu lavei roupas, né? Então, já tá cheio de roupa de criança ali. Aqui... A nossa vizinha é representante comercial de bazar, de alguma coisa em bazar, então ela nos doou quantos grampos de roupa, prendedor de roupa, Karine? 200 kits. 200 kits, é muito grampo, porque ela viu que a gente estava comprando para montar os kits, então ela doou, agora a gente vai poder botar um pouco mais em cada kit, talvez, né? E tava aqui, quantas toalhas que eu não, nem contei, tu não lembra, Karine? Acho que foi 15. Tá. Pode ser que tenha sido 15 ou até um pouco mais, eu não sei, gente, porque é muita coisa que a gente tá tendo na cabeça, né? Essas toalhas já estão prontinhas, enroladinhas, porque a gente tá montando os kits higiene com shampoos e tudo, sabonetes, né? Então, as toalhas já estão compradas. As pantufas, a gente, nas últimas duas mulheres que a gente fez as entregas, sábado, só tinha uma pantufa pra menininha, uma cor de rosa. Então a gente conseguiu mais pantufas, essa semana a gente pretende voltar lá para levar pantufa para elas também. Então aqui a gente conseguiu também pantufas, assim, a gente pegou só umas aqui que eram neutras, mais femininas, aliás. A gente pegou umas neutras, né, para essa semana, mas a gente está tentando comprar direto, que eu acho que a gente vai conseguir com preço um pouco melhor também, direto de um fornecedor. E tá, aqui são roupas que eu lavei no domingo, vou mostrar como é que nós estamos fazendo com as roupas usadas que a gente tá buscando em Teutônia. Então a gente faz assim, ó, as que estão bem limpinhas a gente só dobra, as que estão meio sujinha no colarinho ou alguma mancha assim, a gente tá lavando. Aí depois que tá bem sequinha a gente dobra tudo assim, ó, todas, pilhas de camisetas, olha, não importa se é manga longa, manga curta,
Estamos fazendo do mesmo jeito para entregar limpinho e organizado. Compramos mais meias também, porque tinha terminado. Eu acho que voltou dois pares de meia para casa. Então, compramos mais meias. Essas meias são muito boas, muito quentes, tá? Feminino e masculino. Renovamos também o estoque de mantas. 15 mantas, né? 15 a gente comprou. É, compramos mais 15. E aqui também mais roupas que foi lavado. Aqui ainda são as chaleiras, que nós vamos agora começar com a parte da cozinha, né? Então, estão aqui as chaleiras. Aqui são as camisas social também, olha, gente, eu lavo tudo, eu fecho com os botãozinhos, eu dobro tudo certinho para não entregar nada amarrotado, tudo bonito, sabe? Se tem alguma puída, alguma rasgada, se dá para costurar, eu tô costurando, se não dá, eu tô descartando, a gente devolve para o lugar onde a gente pegou, que é o centro de recebimento, né? Aqui é uma sacola de blazers femininos, tudo dobradinho também, casacos quentes, blazers, tudo dobradinho. Mais uma sacola de camisas masculina também, tudo já dobrada, certinho. E aqui é camisetes, bom, enfim. Aqui já é uma sacola especial para um senhor mais gordinho, então a gente já deixou um lugar separado, que é especial para ele, porque ele disse que ele não tá conseguindo roupa, né? Aqui a gente já, como eu mostrei as chaleiras no outro vídeo, agora tô mostrando de novo, ali tem uma caixa, uma sacola cheia de chaleiras. Aqui a gente já comprou também kits de duas xícaras. A gente pegou no tom assim, vidro, sabe? Mas são bem grossa, bem boa, bem neutras. 10 kits. Compramos 4 kits de copo, com joguinhos de copo de 6, que nós vamos então separar de dois em dois. Os copos, a princípio, a gente comprou só isso. Vamos ver se a gente consegue copos com preço um pouco melhor ainda também, pra gente pegar um pouco mais de copo. Mas a princípio tá bom, né? Aqui a gente conseguiu 10 kits também de pra cozinha. Ó, ele vem com o separador de talheres já no tom preto, colherinhas. São 25 peças cada kit. Colher grande, garfo e faca. Então, a gente gostou muito desse kit aqui, desses kits. Acho que vai ser bem bom, bem-vindo, né? E também 10 kits de prato fundo. Nós compramos 3 pratos fundos em cada kit, sabe? Conseguimos também com preço legal. Por que, Ivone, prato fundo? Porque, gente, inverno, no Rio Grande do Sul, a gente toma muito caldo, muita sopa, muita comida quentinha, sabe? E os pratos fundos são muito bons. Os pratos rasos se usa mais para saladas, comidas no verão. Então, esses são pratinhos fundos, bom para as crianças também. E a gente pegou no tom assim, porque fica bem neutro. Se a pessoa já tem alguma louça, ele não vai brigar com as louças. Já fica bem legal assim, né? E esses aqui, então, combina tudo em vidro, né? Então, nada de estamparia. Então, foi essa a compra que a gente fez. E agora eu vou mostrar o que eu tô fazendo lá embaixo, lá na minha cozinha. Aí, antes de ir lá pra minha cozinha lá fora, porque tá um frio danado, eu quero só ressaltar, gente, que foram 10, mais 10 edredons, 50 travesseiros, 15 toalhas de banho, 15 mantas, mais meias, que eu nem sei mais quanto que tem, tudo isso aqui de pantufa, todo aquele material de cozinha lá, esses kits ali, deu 3.000 e quanto, Karine? 3.200 reais ontem, então. Parece muito, mas é muita coisa, gente. Não é barato. As toalhas de banho, vocês sabem que não são baratas. A gente queria comprar até um produto um pouco melhor, mas elas não estão com preço bom assim, sabe? É difícil, a gente corre, garimpa. Os edredom também, não se consegue edredom tão fácil assim, com preço muito baixinho, né? Então, por isso que envoltou um pouco. Mas eu acho que a gente conseguiu fazer uma compra muito boa com esse valor. Eu acho que valeu a pena o dia de ontem. E aí, enquanto que eu faço a comida lá no meu fogão a lenha, tô fazendo a sopa pro cachorro na panela grande. Já lavei essas roupas, já tá tudo seco aqui, mas também levou 3 dias para secar essas roupas, né? E aí eu vou dobrando as roupas. Aqui é tudo roupa de criança, olha, que vieram meio sujinha, então eu já lavei. Tem tudo que é tipo de roupa, calça, tudo aquilo que eu percebi que tava meio sujo, eu lavei, as camisas masculinas também. E daí a gente entrega tudo bem limpinho. E agora, depois do almoço, tá quase na hora do almoço, depois do almoço nós vamos comprar os produtos para montar os kits de higiene e kit limpeza. Finalizando as compras no mercado, já tá chovendo de novo, gente. Ó, aqui tá o carrinho cheio, tem novidade aqui, depois vocês vão ver. Total 518,20 centavos. E agora então, tá quinta-feira, hoje é feriado.
Começamos de manhã cedo a carregar a van. Trabalhamos de noite fazendo as arrumações, assim, separando tudo, né? Aqui, ó, atrás do motorista, a gente coloca, ó, pás e inchadas. Eu tô pegando um cabo, mas três ou quatro, não sei, ou cinco, não sei. Ração, ali, ó. A gente vai pegando todos os espaços. E porque quando a gente grava a van carregada, vocês parece que não tem nada, né? Mas tá tudo acomodado dentro, ó. Ração dentro do banheiro. Depois a gente ainda coloca mais alguma coisa. Ou seja, enquanto a gente tá fazendo isso, não dá pra usar o banheiro. Aqui tem primeiros socorros, a caixinha com os kits primeiros socorros. Aqui já tem alguns de higiene, depois eu mostro onde estão os outros. Aqui mantas, os armários não tem nada de só mantas dentro, porque elas ficam bem acomodadas, então dá para colocar um monte de mantas dentro. Olha isso, gente, que legal, né? Aí é fácil pra gente estar abrindo e entregando, né? Olha aqui. Opa, não, aqui tem... Ali tem o café. Deixa eu ver se tem aqui, ó. Que foi a Karine que carregou. Ah, sim, aqui tem mais duas mantas. Aqui tem alguns moletons do meu marido, porque ele vai viajar segunda-feira. Aqui tem, né, Karine? A Karine que carregou, deu nem abrir pra mostrar, pra ver onde que estão. Os kits higiene estão aqui, em cima das baterias estacionárias. E aqui... Aqui tem um travesseiro, que é a primeira família, a gente já pega um ou dois travesseiros. Acho que a gente vai botar em cima daquelas ração mais travesseira. E dentro do baú, puro travesseiro. Então fica fácil. Depois que a gente carregar as coisas mais pesadas, que vão agora no chão, depois em cima a gente acomoda mais alguns travesseiros. Que daí é a primeira coisa que a gente tira e entrega e vai liberando mais espaço. Agora nós vamos carregar o resto para vocês verem como é que vai ficando. E já estamos já quase prontos. Na metade, mais ou menos. Aqui já estão os baldes com os kits de limpeza, tudo dentro. Olha que legal, esse balde é bem forte, gente. A gente pensou assim que em vez de levar numa caixa de papelão ou numa sacola, já entregar um balde junto, que agiliza mais a vida das pessoas, né? As cestas básicas já estamos aqui carregando. Aqui já tem meias também. E ali, ó, a gente colocou cestas básicas em cada lado, lá também tem, para equilibrar o peso da caminhonete, né? Lá atrás já tem uma sacola de caminha de cachorro. Aqui dentro tem uma caixa com bombom. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Bombom com uma mensagem também bem legal. A Karine já colocou um pouco aqui no nicho, que daí fica bem fácil. Então a gente vai repondo aqui no nicho, né? Para ficar bem mais prático pra gente. Aqui dentro tem mais, já tem cobertas em cima, olha. Tem edredom aqui, tem edredom ali. Tem uma coberta aqui e eu acho que ainda vai dar para colocar mais edredom aqui. É só pra gente estar mostrando para vocês como é que a gente tá montando ela. Tem que ser ágil pra gente poder ir fazendo as entregas, né? Aqui tem a sacola com as pantufas e ali já tem duas sacolas com mantinha. Essa sacola, assim como tá, a gente já vai entregar porque tem duas mantinhas dentro. Depois eu vou mostrar para vocês, a gente vai mostrar para quem que vai ganhar aquelas mantinhas das sacolas azuis que são especiais. É uma surpresinha. E eu acho que é mais ou menos isso, né, Karine? Tá, e agora nós vamos continuar. Tem que ser tudo bem ágil aqui. Pronto, já tá depois do almoço, já tá carregada a van aqui, ó. E olha lá, ó, tudo cheio aqui, os baldes também. Tá tudo prontinho, então, pra nós sair e começar as entregas. Aqui a gente já tá na terceira entrega, as duas primeiras a gente nem filmou. Mas aqui a gente vai mostrar um pouquinho do bairro, olha. A gente entregou para essa família, que sobrou apenas uma partezinha bem pequenininha ali. E o pai do menino tá aqui cuidando, ele não tá aqui no momento, mas ele tá passando as noites aqui para cuidar das madeiras que eles estão comprando para reconstruir. Olha lá, é onde estão começando a reconstruir um pouquinho, mas olha como é que ficou o estado do terreno deles. Ficou tudo destruído aqui. É muito, muito ruim. Aqui pegou muita correnteza. E olha só, muitos carros ficaram também. Bom, a gente tá vindo aqui quase um mês depois. Isso aqui, vamos dizer assim, que até tá melhor, né, do que tava, né? Porque ele tava contando para nós que tava a estrada aqui tava intransitável, né? Então, vamos para outra família agora.
Ô, Ju, você que fez, me pediu para entregar coisas especiais, eu agradeço de coração, tá? Obrigada. E eu vou dizer, se você estiver fazendo pelas outras pessoas, você vai estar fazendo uma grande coisa, tá? Não é só para mim. Várias pessoas foram atingidas desse bairro. Eu não sou nada em especial. Eu sou em tratamento, se Deus quiser, vai dar tudo certo. É mais uma batalha que vem, mas eu te agradeço. E que Deus esteja sempre contigo e te cada vez dê mais o que tu tá fazendo, tá bom? Alguém do Mato Grosso estiver assistindo esse vídeo, marque o povo da cidade de Laguna Carapã, no Mato Grosso. Mandaram duas mantinhas, na verdade mandaram seis. Hoje eu tenho duas aqui e eu quero mostrar quem vai receber essa mantinha, que tem uma mensagem muito legal aqui. Está escrito aqui, ó: não tenhas medo, pois estou com você. Não desanime, pois sou eu. Sou o seu Deus, aliás. Amém. Eu fortalecerei e o ajudarei. Com minha vitoriosa mão direita, o sustentarei. Amém. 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 Aqui eu tô com um menino que já recebeu também as coisas, o que que ele precisava. Eu nem sei, tá ali, ó. As coisinhas dele estão ali, né? Tem um cachorrinho dentro de casa, né? Já ganhou a caminha, a oquinha, ou é gato? São dois gatos e um cachorro. Dois gatos e um cachorro. Quer contar pro povo um pouquinho? Bom, o meu nome é Edson e eu fui atingido agora nessa enchente. Eu moro aqui, ó. Uhum. Pegou em cima da janela do segundo piso. Uma coisa que nunca tinha acontecido. Uhum. A gente saiu só com uma caixa de isopor com documento dentro e algumas roupas. Uhum. Pela porta dos fundos para pular a cerca pro outro lado. E aí a gente foi indo e deixamos tudo. Perdemos tudo, móveis, uhum. MDF, que não tem mais recuperação. Não, esse não tem. Eletrônico, TV, uhum. Rádio. Na verdade, a gente saiu só com uma caixa de isopor com os documentos.
Não diferente da grande maioria do bairro, né? É verdade. Que todos quase têm a mesma história, né? Praticamente, sim, né? Então tá, tudo de bom pra ti. Tu vai se recuperar com certeza, tá? Meu nome é Rosângela, resido aqui em Estrela. E eu, desde setembro, eu já passo pela quarta enchente. Então a gente tem... Às vezes não tem palavras como nos expressar, porque é uma vida toda trabalhada e vendo não só eu passando por situação, mas tantas pessoas aí com as casas destruídas, perdendo pertences, tudo, né? E agora a minha casa, eu tinha acabado de reformar, né? Desde setembro, aí a gente estava na luta e estava indo, né? E agora foi o telhado, né? E também recebi uma doação de telhas aí, teve uma pessoa que me auxiliou, tô colocando, para mim poder conseguir retornar, que eu ainda não consegui retornar, né? E estamos aí na firme, na luta, agradecendo, sim, pessoas como vocês, que têm nos ajudado aí nesse momento tão difícil que a gente tenha passado, né? Dias difíceis. É um momento que, né, não tem explicação. Não, a gente pode falar, mas coisa ninguém que consegue entender, né? Não tem, às vezes as pessoas chegam e dizem pra gente, e a gente, né, os primeiros que agora estão passando também, que a gente já tá mais, né, e não tem o que dizer. É. E nessas horas que a gente vê como é importante a solidariedade das pessoas virem nos auxiliar aqui, sem palavras, né, pra agradecer, né. Eu cheguei em casa ontem cansada mesmo, era 9 horas da noite quando eu consegui abrir meu computador pra ver o meu trabalho um pouquinho, porque eu já faz um mês que eu não estou acompanhando nada, a gente não está mais colocando os vídeos nos dias certos, que não dá tempo. E eu me deparei com um comentário de uma pessoa que escreveu 3 palavras. Eu não deveria dar ênfase para essa pessoa, ela não merece. Mas ela escreveu assim: é muito sensacionalismo. Gente, se nós temos um canal aberto, que a gente pode divulgar, é para incentivar pessoas do Brasil inteiro, e principalmente da nossa região aqui, a auxiliar essas famílias, a ajudar, dar material de construção. O que nós estamos dando, ajudando, no caso, é roupa, um produto de limpeza, alguma coisa que está ao nosso alcance. Estamos agora tentando começar também com a linha de eletrodomésticos, porque elas precisam, as mulheres precisam ter nas suas cozinhas para os seus filhos, prato, talheres, panelas, né? Então, gente, auxilie mais, auxilie com material de construção. O povo precisa, né? Então a gente precisa informar para o povo saber o que está acontecendo de verdade. Não é sensacionalismo. Quem me dera que fosse, que eu pudesse viver disso. Mas não é isso que move. Nunca tinha passado por enchente desde setembro, assim. A gente via, mas não sentia toda aquela angústia, porque na primeira enchente eu perdi tudo. Fiquei com a roupa do corpo. Agora só vi algumas coisas também. Mas a casinha da gente é a casinha da gente. Sempre. Então, vagar por aí não é... Não é bom, ninguém, né? Quer, ninguém merece. Tem as crianças também que sofrem mais que a gente. É. Eu tenho uma filha pequena que também tem passado, então ela fica assim, ai, começa a chover, ela já pensa, mãe, acho que nós vamos ter que sair, para onde é que nós vamos? Então é difícil, não é fácil, só quem vive mesmo. E quando a gente recebe uma doação, seja pequenas, grandes, é muito importante. Tudo ajuda, né? Se você ganha, daí sobra dinheiro para comprar outras coisas, outras, né? Coisas, é porque bom, a gente tem bastante prejuízo. Sim, sim. Porque até que tu consegue colocar as coisas em dias, então, é demorado e tudo custa. Não. Pode ter certeza que o povo tá orando e mandando bastante pensamento positivo para vocês, tá? Isso aí. Muito obrigada.